alegria que eu venho convidar você para participar da terceira edição do Festival Literário Sul Bahia. Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos, bem-vindas ao Festival Literário Sul Bahia, o FLISBA. O FLISBA é esse encontro fantástico da literatura regional. Você não deve perder. O FLISBA é um festival de ideias e reflexões importantes e necessárias. Teremos uma programação com muita gente boa e variadas formas de expressões artísticas. O FLISBA é um festival literário organizado por jovens, por pessoas idosas, escritores, professores, pessoas que estão comprometidas com a literatura e com a promoção da literatura no sul da Bahia. Tem poesia falada, tem poesia escrita, tem bate-papo, tem rodas de conversas. Assim é o FLISBA. Participar do FLISBA é um momento assim, ó concurso, é um momento especial da gente divulgar, debater, incentivar a arte, a literatura, a cultura no sul da Bahia. Vai ser um momento muito gostoso para a gente finalmente poder se encontrar, trocar e continuar partilhando arte. Que acontecerá em Ilhéus no próximo fim de semana, dias 17, 18 e 19 de novembro. Este ano, presencial em Ilhéus. Uma programação maravilhosa. Vocês não podem perder o FLISBA, terceira edição do FLISBA, primeira vez presencial. A programação está fantástica. Que vai acontecer entre os dias 17 e 19 de novembro na cidade de Ilhéus. Vem você, vem participar com a gente e celebrar esse encontro bacana da literatura sul-baiana. Espero você lá.